o mestre, o mago, o mito, Gleison Kaiser! Está oficialmente iniciado e aberto Arcade 2022. CRO Conversion Rate Optimization. Então, o nosso foco é aumentar a taxa de conversão. Conta comigo sempre aí. Paga pelo que você sabe, você paga pelo que você faz com o que você sabe. Conhecimento sem aplicação, ele não serve para absolutamente nada. Put your hands up, put your lipstick up, double entendre, double entendre. When you hating, I get money, then I double up conscious. I know he came here to see.